Paraíso mais Quem são vocês? Como? Calado, variante. Levem, eu cuido do O resto. resto? Vocês poderiam pelo menos... deixar eu vestir alguma coisa? Você acha mesmo que alguém tá interessado nessa coisa minúscula aí? Ei, tá frio! É isso. Mas já que quer todo se vestir, Quanta delicadeza. Mas, hein? Era só que me faltava. Ficar pelado no frio desses, com um monitor com braços e rosto me encarando. O quê? Também vai fazer piada com o meu... vou te perguntar pela terceira vez. Como você roubou? Eu não roubei. Eu achei. Então, uma cápsula TT tipo 40 simplesmente apareceu na sua frente, sem nenhuma tripulação dentro? Pera, é esse o nome da máquina? Ah, inferno. Sim, é isso o nome. Inferno digo eu. Repita a sua história. Deixe eu entender. Pela terceira vez. Eu vivia praticamente um apocalipse junto com meus amigos. Robôs. Sim, amigos robôs. Fomos enviados em uma missão infrutífera até encontrarmos a cápsula. Quando descobrimos que ela viajava no tempo, saímos do nosso, mas de alguma forma ficamos presos no... Vórtice temporal. Sim, quer parar de me interromper? Enfim, estamos enviando mensagens para o passado até vocês invadirem a minha privacidade. Peço desculpas por isso. O pessoal dos caçadores não tem a mesma finesse que a minha turminha dos analistas. Haha, muito engraçado. Mas por que eu estou preso? Ouvi falar que vocês são alguma coisa do tempo. Autoridade de variância temporal. Ou temporal variancial. Sim, foi você que nos prendeu no vórtice? Primeiro, me interromper foi bem rude. Segundo, não fomos nós. Nem sabemos como vocês ficaram estagnados lá. E outra, nos prendeu? Eu e os meus amigos robôs? O quanto você é apegado antes? Por quê? Cápsula do tempo. Cancela, cérebro de pudim, cancela. Por que, senhora? Você está vendo o humano aqui? Não, senhora. É porque ele está no banheiro. Acertei? Acertou, Ian, parabéns. Se eu tivesse ar nos meus pulmões, se eu tivesse pulmões, estaria dando um suspiro de impaciência agora. Por isso, não tenho porquê de começar a gravar sem ele, correto? Correto, senhora. Então, por que você apertou o play? Fui programado para isso, senhora. Sim, eu sei, estou cercada de cérebros de pudim. Sim, senhora. Ian, me diga uma coisa. Uma coisa. Não, imbecil, me responda uma coisa. Humanos costumam mesmo demorar muito para tomar banho. Eu não sei te responder, senhora. É claro que não. Me faz um favor, vá até o banheiro do Edgar e veja se ele está vivo ainda. O banheiro Edgar. O banheiro, digo, o Edgar, é para ver se ele está bem. Eu preciso tanto de umas férias, longe de vocês. Para daí, Android. Quantos de vocês tem aí? Contando comigo. Tem dois, mas eu sou original de fábrica, ele tem partes humanas, é mais obsoleto. Não diga a ele, é frágil. Não interessa. Vocês serão eliminados. Um soco. Você derrubou ele com um soco. Sim, foi isso mesmo. Impressionado? Sim, bastante, senhora. Desculpa, não saio com humanos, e nem com meio humano. O que é isso na mão dele? Parece um cacetete. Parece mesmo um cacetete elétrico? Deixa eu testar. Você acabou de pulverizar. Eu sei, você não precisa narrar cada movimento meu. E o que é isso na sua mão?
Parece um dispositivo. Estava com o homem que você acabou de pulverizar. Me dá isso aqui, vou fazer uma análise. Segundo consta, raptaram o Edgar e levaram para uma tal de TVA. E tem mais. Assinando a TVA. Não é essa TVA. Enfim, vou resgatar o Edgar. Vem comigo? Sim, senhora. Enfim, eu tô gravando antes que eles. Edgar, viemos te resgatar. Continua. Escrito e produzido por Fábio Farro. Elenco: Edgar, Whitfall, Fábio Farro. Simone, voz feminina do Google. Ian, voz masculina do Google. Outras vozes: Fábio Farro.